A nossa reportagem de hoje vem até a rua Quissaú, no centro da cidade de São Mateus, para contar a história do seu Piaba. Esse senhor aqui, que está passando por um momento difícil na vida. A nossa reportagem de hoje vem até a rua Quissaú, no centro da cidade de São Mateus, para contar a história do seu Piaba. Esse senhor aqui, que está passando por um momento difícil na vida, ele chegou até a nossa produção chorando, falando para a gente que jamais poderia imaginar estar passando por um momento desse na vida dele. Seu Piaba, é isso mesmo? O que tem acontecido com o senhor? Um momento como esse, o senhor já poderia um dia imaginar ter passado? Nunca em minha vida, rapaz. Trabalhar desde criança aqui dentro de São Mateus, todo mundo me conhece. E para quando eu chegar da lá dentro, eu vi um negócio desse aqui. Destruído, me destruiu, me matou vivo, meu filho. Pois é. Quando o senhor chegou, o senhor encontrou tudo, qual foi o sentimento? O sentimento de cortar o coração. Cortar o coração, de eu tanto lutar na minha vida para ficar nessa situação que eu tô. Sua casa o senhor construiu? Construí encariçada, irmão, que encariçada eu construí. Nunca pedi a ninguém de auxílio. Quando chegou um vagabundo desse, que é um vagabundo esse filho, vagabundo que aconteceu. Pra gente poder entender o que aconteceu, senhor? O que aconteceu foi esse problema aí. Aconteceu que eu deixei ele aqui na casa, que ele começou a vender tudo. Vendeu ele, o meu filho. Não posso nem dizer o filho, porque um vagabundo daquele, pode dizer que é um filho, mas é um vagabundo, viu? Porque o que ele fez comigo, não tem até os vizinhos, que não é nada meu, espiava, vou te falar o seguinte, o cara desse não é gente não. O cara desse fez só pra destruir você. Ele vendeu pra fazer o quê, seu filho? Só pra droga. A droga destruiu, além da família, destruiu também sua casa? E destruiu minha casa também, porque começou a vender logo dos portões, os portões da garagem que era aí, os portões dali que correu, os portões, até a entrada do carro que era de ferro, ele vendeu tudo. E eu estou precisando muito da população de São Mateus, que me conhece, para me dar, quem puder me dar uma ajuda, me ajuda com fecho de ripa, um caibo, dois, uma telha, eu quero... Qualquer ajuda serve. Quem puder ser financeiro, ajudar em dinheiro, quem não puder ajudar, que eu vou comprar, eu estou indo comprar, a gente vai comprar. Você está sem nada aqui? Estou sem nada, senhor, sem nada. Só com a roupa do corpo. Quando eu cheguei aqui... Não, até que roupa eu tenho umas duas mudinhas aí, que eu cheguei o jeito aí, me adoaram esse colchão aqui já, e aí eu tô aqui, já me adoaram esse colchão aí pra mim me deitar nessa cama aqui, e é assim como é que eu tô. A situação tá precária, meu filho. Tá difícil, senhor? Difícil, tá difícil pra mim, tá. Que eu não sei não o que é que eu faço não, mas eu considero os amigos que eu tenho em São Mateus, pela imprensa de vocês que vão me ajudar, eu tenho certeza, que o Tonhei é gente fina. Percebendo lágrimas no seu rosto, o que que representa esse choro, seu Piaba? Representa eu desgosto. Desgosto e de eu lutar tanto e perder assim desse jeito. Tudo por conta da droga? Tudo por conta da droga, porque começou a vendeu tudo. O derradeiro foi vender as telhas e as madeiras de tudo, deixou só o cadáver, que você vai ver daqui a pouco ali para trás. Pois é. O senhor chegou na residência novamente depois de quanto tempo? Depois de dois anos. O senhor passou fora daqui, né? Isso. Quando chegou, encontrou tudo? Tudo de chorar desse jeito. Tudo. Que você vai ver ali para trás é pior ainda do que aqui. Aqui ainda tem uma sobra aqui ainda, e para ali não tem nada. Então faça o seu apelo para quem está em casa poder ajudar o senhor. É isso, eu peço para quem puder me ajudar, e como eu lhe falei, numa telha, num fecho de ripa, nos cabos, nas grades, que eu preciso de umas grades também. Quem puder me ajudar, para dentro de construção, para me ajudar. E, pois é, o negócio de alimentação, eu tenho minha irmã ali, que é maneira, eu me alimento por lá.